você sabe como me seduzir. Croquete da farm, calça de coisa alta e por baixo uma linda lingerie. Pra completar uma bolsa da Arezzo. Eu gosto da tchuca aqui bem do meu lado. Tu tá com tesão, te conheço. Quando chega em casa, joga pro mulato. Mete tua bronca de mulher do chefe. Que eu meto minha bronca de homem do marmelo. Quer várias fotos, marcar território. Mas tudo bem porque tu é bem verdadeiro. Tô ali na base de porcelana. Tu resolva a resposta e vou mandar pra casa. Fica tranquila que eu já te avisei que só tem marido na minha rapaziada. Agora gostosinho, vamos ali rapidinho, vamos ali rapidinho. Ele é onde? Gostoso, ele é onde? Foda-se, foda-se. De biquíni na frente, de frente, de frente. Ela tava na tela, ela tava na tela. Ela olha na frente, ela olha na frente. Ela tava com o gano. Isso faz a cara. Não me fala que tu se amarra. Hidratante de corpo da Lili. Você sabe como me seduzir. Croquete da farm, calça de coisa alta. Por baixo uma linda lingerie. Pra completar uma bolsa da Arezzo. Eu gosto da tchuca aqui bem do meu lado. Tu tá com tesão, te conheço. Quando chega em casa, joga pro mulato. Mete tua bronca de mulher do chefe. Que eu meto minha bronca de homem do marmelo. Quer várias fotos, marcar território. Mas tudo bem porque tu é bem verdadeiro. Tô ali na base de porcelana. Tu resolva a resposta e vou mandar pra casa. Fica tranquila que eu já te avisei que só tem marido na minha rapaziada. Agora gostosinho, vamos ali rapidinho, vamos ali rapidinho. Ele é onde? Vou gostar dele é onde? Foda-se, foda-se. De biquíni na frente, de frente. Ela tá bela, ela tá na terra. Ela olha na frente, ela olha na frente. Olha pra vó com o gano. Isso faz a cara. Não me fala que tu se amarra. Hidratante de corpo da Lili. Você sabe como me seduzir. Croquete da farm, calça de coisa alta. Por baixo uma linda lingerie. Pra completar uma bolsa da Arezzo. Eu gosto da tchuca aqui bem do meu lado. Tu tá com tesão, te conheço. Quando chega em casa, joga pro mulato. Mete tua bronca de mulher do chefe. Que eu meto minha bronca de homem do marmelo. Quer várias fotos, marcar território. Mas tudo bem porque tu é bem verdadeiro. Tô ali na base de porcelana. Tu resolva a resposta e vou mandar pra casa. Fica tranquila que eu já te avisei que só tem marido na minha rapaziada. Agora gostosinho, vamos ali rapidinho, vamos ali é rapidinho. Onde? Vou gostar dele é onde? Foda-se, foda-se. De biquíni na frente, de frente. Ela tá bela, ela tá na terra. Ela olha na frente, ela olha na frente. Olha pra vó com o gano. Isso faz a cara. Não me fala que tu se amarra. Hidratante de corpo da Lili. Você sabe como me seduzir. Croquete da farm, calça de coisa alta. Por baixo uma linda lingerie. Pra completar uma bolsa da Arezzo. Eu gosto da tchuca aqui bem do meu lado. Tu tá com tesão, te conheço. Quando chega em casa, joga pro mulato. Mete tua bronca de mulher do chefe. Que eu meto minha bronca de homem do marmelo. Quer várias fotos, marcar território. Mas tudo bem porque tu é bem verdadeiro. Tô ali na base de porcelana. Tu resolva a resposta e vou mandar pra casa. Fica tranquila que eu já te avisei que só tem marido na minha rapaziada. Agora gostosinho, vamos ali rapidinho, vamos ali rapidinho. Ele é onde? Vou gostar dele é onde? Foda-se, foda-se. De biquíni na frente, de frente. Ela tá bela, ela tá na terra. Ela olha na frente, ela olha na frente. Olha pra vó com o gano. Isso faz a cara. Não me fala que tu se amarra. Hidratante de corpo da Lili. Você sabe como me seduzir. Croquete da farm, calça de coisa alta. Por baixo uma linda lingerie. Pra completar uma bolsa da Arezzo. Eu gosto da tchuca aqui bem do meu lado. Tu tá com tesão, te conheço. Quando chega em casa, joga pro mulato. Mete tua bronca de mulher do chefe. Que eu meto minha bronca de homem do marmelo. Quer várias fotos, marcar território. Mas tudo bem porque tu é bem verdadeiro. Tô ali na base de porcelana. Tu resolva a resposta e vou mandar pra casa. Fica tranquila que eu já te avisei que só tem marido na minha rapaziada. Agora gostosinho, vamos ali rapidinho, vamos ali rapidinho. Ele é onde? Vou gostar dele é onde? Foda-se, foda-se. De biquíni na frente, de frente. Ela tá bela, ela tá na terra. Ela olha na frente, ela olha na frente. Olha pra vó com o gano. Isso faz a cara. Não me fala que tu se amarra. Hidratante de corpo da Lili. Você sabe como me seduzir. Croquete